Mas ele teve várias versões de letra. Tinha letra um mais progressista, outro menos progressista. Esse atual foi concretizado depois da República, então. Do Império era diferente. Era diferente. Era diferente. Era.
A letra. Só a letra. Só a letra. Aí tinha adaptações políticas. Às vezes alavavam um período político, eles mudavam, não é isso, Sérgio? Sérgio é o presidente de Minas, o curador. O inicial deveria ter alguma coisa que citava o rei, que citava algo nessa linha aí. Eu não sabia, não. Se pesquisar, vai ter então essa letra. Tem velha, todas, né? Todas, elas estão aqui. As costas. Diga no Google lá, deve ter também a letra. Eu achei, hoje eu achei uma muito interessante, que é o da Proclamação da Independência, antigo, que era as abas as por nós, que era da Independência, não. Era o hino da Proclamação da República. Não tem o hino da bandeira, tá aqui o hino da bandeira. O hino da bandeira eu conheço. O senhor sabia que tinha essa versão antiga do hino nacional? Eu não sabia. Eu sabe que eu fui receber uma deixa de geográfico, esporte mineiro. E uma pergunta para o senhor, que o senhor é convidado do a cor da nossa bandeira. Então, lá na bandeira, porque ela foi mesmo. A Via Liberdade ela é um indutor para a produção de novos produtores, estimulação comercial e é com grande prazer que a gente apresenta aqui o Vinho Liberdade. Na Casa Geraldo, um vinho que foi trabalhado durante 4 anos. Está com o nosso sommelier aqui, que é um dos nossos parceiros, parceiro do governo. Esse aqui é a primeira garrafa para o senhor. Que beleza! E essa é para o senhor, secretário.
Obrigado. Essa aqui pode tomar, mas a garrafa fica pra cima. Essa aqui é o nome da identidade de uma cidade pequena, do Palácio da Liberdade, leva a nossa identidade e um dos nossos pioneiros de produtos nessa nova jornada aí. Espero que traga sorte. Muito obrigado. Tirar aqui, Lá. Vamos tirar a foto. Posso? Vira pra cá. Vamos pra cá. É isso aí, ó. Desde 2019 esse vídeo está descansando em nossa avenida. Mas eu preciso brindar, né? Eu quero também, claro. Temos muitas taças aqui. Ali, ó, pega. Aqui, ó. Que honra. Tá entregando. Muito obrigada. Obrigada. Ai, desculpa, meu lindo. Eu esqueço vocês maravilhosos aí. Esse aqui é o primeiro corte guarda-lei de Minas Gerais. Eita! Esse aqui é o primeiro corte guarda-lei de Minas Gerais, seguindo o estilo da margem direita do Rony. De Cordu. Você tá de costas para falar de pedido para não dar um pé? Um brinde aí. Saúde. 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 Liberdade. Deus abençoe Minas, nos ilumine. Salve as mulheres de Milena. Saúde. Saúde. Também vou ter que sair. Eita, Carlinhos, maravilhoso. Você arrasou. Saúde. Muito obrigada, viu, Carlinhos, por tudo. Saúde. Feliz. Hoje, Minas Gerais pode se orgulhar. Está elaborando os melhores vinhos do Brasil. Esse vinho é de onde? De Andradas. Andradas Geraldo. Esse aqui tem um ano de barrica, né? Um ano de barrica, 18 meses de cargo. Feita mais de 45% de Merlot. Cabernet Franc, 36%, 20% de Cabernet Sauvignon. Um corte clássico de Bordeaux. Nossa, que fantástico. Esse vinho chega até arrepiar. Não perdemos, podemos dizer que os mineiros não perdem nada para nenhum vinho fora do país. Ah, mineiro é trem bom demais, né? Tá? Mineiro é fora da curva. Mineiro é fora da curva. A gente faz um vinho de verdade, comemorando com seriedade a independência do Brasil. Governador, somos o primeiro estado e único até agora a falar com seriedade da independência. Mas também ninguém. Mas isso está no nosso quando coração, na no nossa bandeira. Federal, eu e Milena éramos um grupo de 2019, comissão para fazer esse ano, que era para abrir no início do ano. Já foram umas 20 comissões e nada. Pode falar de liberdade. É. Com certeza. Só a gente. Liberdade. Mas um brinde. Foi esse vídeo. Vendeu mais. A Helena fizeram menos do meu governador. Fizeram menos do meu governador. Aqui tem toda a história de Tiradentes, o porquê do vinho. Ai, o Marcelo! Isso é nosso. Aí, presidente! A nossa saúde, presidente! Deixa meu vinho aqui, mas...
Passando
segundos. Solicitamos a gentileza de desligarem o aparelho telefônico ou deixá-lo no modo silencioso. Dentro de instantes daremos início à nossa cerimônia. Obrigado.
senhoras e senhores, mais uma vez, boa tarde a todos. Anunciamos a presença do governador do estado de Minas Gerais, Romeu Zema, acompanhado do secretário de Estado de Cultura e Turismo de Minas Gerais, Leônidas de Oliveira. Para compor o dispositivo, convidamos Fernando Passalho, secretário de Estado de Desenvolvimento Econômico. Tamoio Ataíde Marcondes, presidente da FUNARTE. Marcelo Jardim, vice-diretor e diretor artístico da Escola de Música da Universidade Federal do Rio de Janeiro, coordenador da parceria de arte Toda Gente entre a FUNARTE e a UFRJ. Deputado estadual Braulio Brás. Deputado estadual professor Wendel Mesquita. Deputado estadual Gustavo Mitre. Deputado estadual Mauro Tramonte. Milena Pedrosa, secretária adjunta de Cultura e Turismo de Minas Gerais. Roberto Luciano Fagundes, presidente da Federação de Convention e Visitors Bureau do Estado de Minas Gerais. Luciano Muniz, chefe de gabinete da Secretaria de Turismo do Estado do Rio de Janeiro. Andréa Parrodi, chefe de gabinete da Secretaria de Cultura do Estado de Goiás. Coronel Hugo Brinco, chefe de gabinete da Secretaria de Turismo do Distrito Federal. Marcelo de Souza e Silva, presidente da CDL. Lázaro Luiz Gonzaga, presidente da FEComércio MG. Luciano de Assis Fagundes, diretor regional do SESC Minas Gerais. Marcos Januário, presidente da Federação dos Circuitos Turísticos de Minas Gerais. Sérgio Reis, presidente da Empresa Mineira de Comunicação. Assessora especial do vice-governador, Gisela Matoso, representando o vice-governador Paulo Brant. Gilberto Castro, presidente da Belotur, representando o prefeito de Belo Horizonte, Fuad Noman. Prefeito de Matheus Leme, Renilton Ribeiro Coelho, acompanhado da primeira-dama do município, Suelen Faria. Registramos e agradecemos as seguintes presenças. Coronel Marcos Bastos Lopes, chefe do Estado-Maior da 4ª Região Militar do Exército Brasileiro. Thales Fernandes, secretário de Estado de Agricultura, Pecuária e Abastecimento. Rodrigo Fontinelli, controlador-geral do Estado de Minas Gerais. Coronel Rodrigo Souza Rodrigues, comandante-geral da Polícia Militar de Minas Gerais. Delegado-geral Joaquim Francisco Neto e Silva, chefe da Polícia Civil de Minas Gerais. Coronel Osvaldo, chefe do Gabinete Militar do Governador e coordenador estadual de Defesa Civil. Cristiana Kumaira, secretária-geral adjunta. Eduardo Mineiro,
subsecretário de Comunicação Social e Eventos. Eliane Parreiras, presidente da Fundação Clóvis Salgado. Felipe Pires, presidente do IEFA. E Robson Santana, diretor-geral do DERMG. A todos os participantes deste encontro, o nosso sincero agradecimento. Vamos ouvir o hino da Independência do Brasil, que será executado pela banda de música da Polícia Militar de Minas Gerais. Ouvimos o hino da Independência do Brasil. Solicitamos a gentileza de ocuparem os seus lugares. Senhoras e senhores, bem-vindos ao encontro que celebra a assinatura do decreto que oficializa o lançamento da maior rota turística e cultural do Brasil, Via Liberdade, que envolve mais de 300 cidades pela BR-040 e interliga as belezas, as histórias, a cultura e a arte do Rio de Janeiro, Minas Gerais, Goiás e Distrito Federal. A rota foi criada também em comemoração ao bicentenário da Independência do Brasil e aos 100 anos da Semana de Arte Moderna. Neste encontro, celebramos também a abertura da exposição Já Raiou a Liberdade, Hinos do Brasil, composta por partituras originais dos hinos oficiais brasileiros, sendo da Independência, Nacional, da Bandeira e da Proclamação da República. Assistiremos agora à exibição do vídeo sobre a Via Liberdade. Ah.
Precisamos conhecer nossa própria história. Ela contribui muito para ser quem somos. As escolhas que a gente faz têm a ver com o lugar em que a gente vive, nossa comunidade. Onde eu tô, onde eu quero chegar, mas principalmente, qual caminho trilhar. Além dos 200 anos de independência do Brasil e do primeiro centenário da Semana de Arte Moderna, temos a expectativa de comemorar o fim da pandemia. É tempo de sonhar. Eu te apresento a Via Liberdade. São cidades históricas, cavernas e cachoeiras, belas praias, esportes radicais, gastronomia e produtos típicos. As cavalhadas, a congada, além de acervos de arte e muito artesanato. A Via Liberdade não é só mais um grande roteiro turístico do país. Ela é a maior e a mais importante rota turística do Brasil. Por meio de ações e programas estratégicos ao longo da BR-040 e seu entorno, a Rota Via Liberdade reúne 3 estados: o Rio de Janeiro, Minas Gerais, Goiás, além do Distrito Federal. Liberdade é isso, poder ir e vir, experimentar, aproveitar. Essa rota está ligada diretamente ao nosso passado e também ao nosso futuro. E por falar em liberdade, 200 anos de independência não é pouca coisa. E essa rota faz parte da história do Brasil. São 1.179 quilômetros de extensão e cerca de 70% do patrimônio nacional tombado. São mais de 300 cidades, localidades e destinos, diversas atrações turísticas de interesse nacional e internacional. Quem somos é reflexo da nossa jornada, mas a nossa jornada não está fechada. Estamos sempre definindo por quais caminhos seguir. E aí, vamos juntos? Saiba mais em vialiberdade.com.br, um projeto em parceria com os governos do Rio de Janeiro, Minas Gerais, Goiás, Distrito Federal e diversas instituições e organizações da sociedade civil. Via Liberdade, o maior eixo turístico do Brasil. Registramos e agradecemos a presença do prefeito de Ouro Preto, Ângelo Osvaldo, em nome de quem cumprimentamos todos os prefeitos aqui presentes. Senhoras e senhores, assinatura do decreto que institui a rota turística e cultural denominada Via Liberdade, com a finalidade de implementação de políticas públicas de estímulo à cultura e ao turismo, em cooperação entre o Estado de Minas Gerais e os estados de Goiás e Rio de Janeiro e o Distrito Federal. Para assinar o decreto, convidamos Romeu Zema, governador de Minas Gerais, para acompanharem a assinatura, convidamos Leônidas de Oliveira, secretário de Estado de Cultura e Turismo de Minas Gerais, Luciano Muniz, chefe de gabinete da Secretaria de Estado de Turismo do Rio de Janeiro, Andréa Parrodi, chefe de gabinete da Secretaria de Cultura de Goiás, e Coronel Hugo Brinco, chefe de gabinete da Secretaria de Estado de Turismo do Distrito Federal. Assina Romeu Zema, governador de Minas Gerais. Decreto definitivamente assinado,
Solicitamos a gentileza de retornarem aos seus lugares. Vamos ouvir o presidente da Federação da Convention e Visitors Bureau de Minas Gerais, Roberto Luciano Fagundes. Senhoras e senhores, muito boa noite. Meu caro governador Romeu Zema, meu caro secretário Leônidas Oliveira, é um dia de festa que nós estamos aqui participando hoje. Depois de um longo inverno que todos nós passamos, que todos nós vivenciamos, nós temos a oportunidade de ter aqui a maior representação do turismo, que há muito tempo não tínhamos a oportunidade de estarmos juntos, de nos reunir. E nada melhor que numa data como essa, nós temos essa chance de estarmos juntos e celebrarmos o lançamento de um projeto de tal magnitude que é o projeto Via Liberdade. É um projeto que mexe com a nossa mineridade e, ao mesmo tempo, contemplando os nossos vizinhos tão importantes, como é o caso do Rio de Janeiro, Goiás e o Distrito Federal, que, nesse ano, completa a cidade do nosso Distrito Federal, nossa Brasília, completa os 60 anos de idade. Desnecessário dizer que a cidade foi construída pelo nosso querido Juscelino Kubitschek, que também é um motivo de muito orgulho a todos nós mineiros. Eu agradeço a oportunidade de, em nome do setor turismo, em nome do movimento dos Convention Visitor Bureau, do qual eu estou no momento como presidente e vice-presidente do Brasil Convention Visitor Bureau, que congrega todo em âmbito nacional esse movimento dos Convention Visitor Bureau, que exatamente procura promover e divulgar e trazer negócios para nós do setor de turismo, porque ele é formatado por empresários do setor de turismo. Então, eu quero dar os parabéns ao governador, os parabéns ao secretário por esse trabalho fantástico e temos certeza que será um sucesso tão grande quanto foi a época do lançamento da Estrada Real. Via Liberdade é um projeto maior, é um projeto mais intenso e um projeto mais moderno, mas também terá um futuro exitoso a todos nós de Minas Gerais. Obrigado pela oportunidade. Reitero meus cumprimentos ao senhor governador e ao senhor secretário. E uma boa noite a todos. Ouviremos agora o secretário de Estado de Cultura e Turismo, Leônidas de Oliveira. Bom, gente, tirar o blazer, me peço desculpas, porque está calor, né? Uma boa noite a todas e a todos, muito obrigado pela presença, mais esse momento importante da história de Minas Gerais. O Fagundes disse muito bem, nós temos dois marcos muito importantes no turismo, eu acho que até três: a criação dos circuitos turísticos de Minas Gerais, que foi fundamental e é fundamental para a estruturação das políticas públicas, no segundo momento, a Estrada Real, e a Via Liberdade, ela dá territorialidade também para a Estrada Real, uma vez que ela seguiu no percurso histórico o caminho do burro, ou seja, o caminho melhor a ser pavimentado na história. Governador do Estado de Minas Gerais, Romeu Zema. Governador, a gratidão da nossa equipe da Secretaria de Estado, eu acho que posso falar por todos nós do turismo e da cultura, a gratidão por essa liberdade, uma liberdade conduzida, não vou dizer por mão de ferro, mas por uma sensibilidade e um olhar apurado e de gestão que o senhor tem cotidiano conosco, mas fundado na liberdade de ação, de criação, de ser e de existir.
Nenhum projeto, nenhuma equipe. Um dia o senhor falou, governador, aqui no Palácio da Liberdade, acho que os secretários que estão aqui vão lembrar disso. Uma coisa que eu aprendi e tenho levado cotidianamente comigo. O senhor disse que um céu é preciso que todas as estrelas brilhem. Lembra, Cris? Ele disse que se uma estrela brilhar muito, apaga a outra. Então, um céu bonito é um céu estrelado. E o senhor faz isso com a sua equipe. O senhor faz isso com o trabalho, o senhor deixa que os projetos brilhem, que os projetos nasçam, que os projetos cresçam. A gratidão, governador. O senhor, com esse ato de deixar hoje o Palácio da Liberdade de forma oficial, transferido para a Secretaria de Estado e Cultura, é prova disso. Não só o Palácio da Liberdade, mas outro mega espaço cultural que abre amanhã a exposição de 100 anos do Amílcar de Castro, que é o Palácio das Mangabeiras. Ao coronel Hugo, chefe de gabinete da Secretaria do Distrito Federal, obrigado pela presença. Nossa ideia é agora fazermos o lançamento em Brasília, no Rio de Janeiro e em Goiás. Andréia, muito obrigado, representando o Fabrício. O Fabrício é o nosso presidente do Fórum Nacional de Secretários de Turismo. Deu um problema no voo, ele não conseguiu vir, né? Mas muito bem representado. Luciano, no Rio de Janeiro, da nossa querida irmã, de onde a estrada nasce. A estrada nasce no Rio de Janeiro, olha que coisa interessante. No Rio de Janeiro, ela é a Avenida Brasil, que depois a gente segue, ela se transforma na primeira via pavimentada do país. Podemos dizer que é a primeira via turística do país, porque ela levava o Rio de Janeiro a Petrópolis para o caminho imperial. Ela é a União Comércio, tem uma força na indústria impressionante. Daqui até o Rio de Janeiro, nós temos uma concentração industrial imensa. E ela tem umas características que são assombrosas. Imaginem uma via onde temos 7 patrimônios culturais da humanidade, culturais e ambientais. Rio de Janeiro, Cais do Valongo, onde aportaram tantos negros. O Rio de Janeiro, nós temos a cidade enquanto paisagem. Nós temos o sítio Burle Marx, do paisagismo. Depois, nós temos, no caminho, Ouro Preto. Nós temos Congonhas, patrimônios ambos da humanidade. Ouro Preto, nosso querido Ângelo Oswaldo, que está aqui, declarada Patrimônio Nacional pela primeira vez na história do país, que inaugura a própria ideia de patrimônio histórico pelas mãos dos modernistas. Depois nós temos já a Pampulha, patrimônio moderno, patrimônio do mundo. Nós temos o Espinhaço, não sei se vocês sabem, mas é patrimônio da Unesco, da Biosfera. Depois nós temos o Grande Sertão Veredas e o São Francisco, com o lago maravilhoso de Três Marias. Depois nós chegamos em Paracatu, a Porta da Liberdade, assim denominou, e nós chegamos em Goiás, o Caminho de Goiás, que é fundamental para a independência do Brasil, pois significa a ocupação do interior. A dificuldade nos séculos precedentes à independência era a concentração das cidades no litoral. E a concentração das cidades no litoral permanece também no turismo. O Brasil se mostra para fora como um país de praia e sol. Quando nós lançamos uma via de aventura, de natureza e de turismo cultural, nós queremos dizer para o Brasil e para o mundo, nós temos história, cultura, nós temos gastronomia, nós temos um interior pulsante, que é a própria vida e significado do país, na sua forma mais ampla. E nós temos, finalmente, Brasília, patrimônio moderno da humanidade, primeira cidade a ser declarada como patrimônio histórico da humanidade pelas mãos de Niemeyer, dos grandes modernistas, que vêm do Rio e seguem esse raminho pelas mãos de Juscelino Kubitschek. É interessante, quando nós saímos da independência, que é possível contar nessa via, por todos esses atributos que eu disse, nós saímos dessa via e vamos para outro momento, que é os 100 anos da Semana de Arte Moderna. Próprios modernistas de São Paulo, quando em Ouro Preto e Mariana estiveram, antes de 1922, em 2019, assombro que tem, e daí nasce, fermenta a antropofagia, de uma arte genuinamente brasileira, plasmada nas mãos dos artífices, dos arquitetos, dos artistas do barroco mineiro.
Isso é muito paradigmático, porque aí, na modernidade, que é antagônica à história na Europa, é assim a escola Bauhaus, ela deixa de lado tudo o que é passado, os modernistas brasileiros descobrem o Brasil nacionalismo, a antropofagia e o alimentar-se de si mesmo. Alimentar-se de si mesmo e da nossa cultura é também objeto da Via Liberdade, visto que ela marca, ela rasga o território interior do Brasil. E se nós vamos para a música, nós temos Chiquinha Gonzaga, Heitor Villa-Lobos, nós temos o Clube da Esquina e o modernismo tardio na música do Legião Urbana de Brasília. E sem falar na picada de Goiás, que rasga o coração do interior do país no ser, no modo caipira, que somos todos nós, que é fundamento mesmo de um entendimento de interior e de mineridade. Essa conversa dessa cultura primeira, erudita, vinda da Europa, seja pelo barroco ou seja no modernismo, tem no legítimo da terra a sua expressão sertaneja, haja visto o grande Guimarães Rosa, ou na música, na literatura, nas artes todas, a apropriação de um território unicamente nosso. O dialeto mineiro, o governador representa muito bem isso, né, governador? O dialeto mineiro, candidato a patrimônio histórico do Estado de Minas Gerais, mostra claramente também esse momento de fuga para uma ideia de nação, nascida e desenvolvida no centro do país, que tem até um dialeto próprio. E, no meio disso tudo, nós temos a liberdade. A liberdade da nossa bandeira, que era verde, de uma esperança de libertação, uma esperança de nacionalismo, e nós temos a bandeira vermelha, pós a Inconfidência, que é o próprio martírio, a cor da luta, mas também a cor da liberdade, a cor da apropriação do território, da terra, dela mesmo, de nós mesmos, da nossa alma, do nosso coração. Fernando Passalho, muito obrigado pela presença. Coronel Rodrigo, meu querido amigo, hoje é uma noite especial, me permita, eu vou ter que falar a minha nominata inteira, porque realmente é uma emoção. Coronel Marcos, do nosso Exército Brasileiro, Coronel Oswaldo, queridíssimo chefe do Gabinete Militar, Coronel Gilmar, cadê Coronel Gilmar? Quando eu liguei para o Coronel Gilmar, estava no Rio de Janeiro há 20 dias, cadê o Coronel Gilmar? Eu sempre procuro o Coronel Gilmar e não o acho. Está no bastidor, né? Mas o Coronel Gilmar, ele está no bastidor, mas isso aqui tudo tem a mão dele, viu? E do nosso comandante, obviamente. Eu liguei para ele e falei assim, olha, nós precisamos, os hinos que vocês vão poder ver ali, só podem sair do Rio de Janeiro com escolta da Polícia Militar, porque é a continuação pela legalidade do Exército Brasileiro. Imediatamente ele falou assim, pois nós vamos buscar os hinos. E buscaram os hinos, e pela primeira vez na história do país, os hinos saem da Escola de Música da UFRJ. Saúdo meus professores e amigos que estão aqui nessa noite, professor Marcelo, professor André, o Ronan. E saem e vêm aqui para o Palácio da Liberdade. E no hino que foi esquecido, que é a Feliz Aclamação de Dom João VI, que estavam ali no Rio de Janeiro, quando a família real vem para o Brasil, que é um primeiro grito de independência. Vocês imaginam um país que até então era colônia, e a família real, acho que por várias questões políticas, mas, obviamente, pela grandeza do nosso país, saem e a metrópole se transforma colônia, e a colônia se transforma império do Brasil, do Algarve e de Portugal. Aí nasce, aí fermenta tudo que nós temos, e Dom João VI funda a escola que hoje é da UFRJ, que é o conservatório primeiro da América Latina. Com ele, traz o iluminismo. Com ele, depois, se fermenta e a independência, né, Ângelo? Deputado Braulio, delegado-geral Francisco Neto, o deputado Mauro Tramonte, muito obrigado pela Comissão de Turismo e Gastronomia, deputado Gustavo Mitre, o Gilberto da Belotur, muito obrigado, Gilberto, pela presença. Vamos aí, eu acho que Belo Horizonte agora, depois da pandemia, nós temos um desafio muito grande. Para vocês terem uma ideia, o interior está com 90% a média de ocupação hoteleira. E Belo Horizonte está ainda 45%. Essa ação de colocar também a cidade no centro, região metropolitana no centro, Gilberto, teremos muitas ações nesse sentido,
vem também para fortalecer Belo Horizonte, fortalecer o turismo da capital. Maestro Jardim, meu querido amigo da UFRJ, doutor Lázaro, que ontem assinou conosco o financiamento, né, doutor Lázaro? Cadê o doutor Lázaro da FEComércio para a Via Liberdade? Luciano Fagundes, diretor do Regional do Sesc, meu amigo. O Roberto Luciano, presidente. Oh, o Roberto Fagundes também. Cadê o Roberto? O Roberto falou aqui conosco dos convênios. Marcelo Souza e Silva, meu queridíssimo amigo. Cadê ele? Marcelo, que bom vê-lo sempre, parceiro de primeira hora. Marcos Januário, da Fecitudo, os circuitos turísticos. Prefeito de Ouro Preto, Ângelo Osvaldo, central nessa história. E, por falar em Ouro Preto, já convido a todos vocês para, na sexta-feira, a estreia da Ópera Aleijadinho, por patrocínio da Vale. São mais de 200 figurantes que estarão na frente da igreja, obra mestre, obra-prima do mestre Aleijadinho, fazendo a ópera inédita no mundo, em estreia mundial. Depois nós vamos circular com ela, levando o nosso barroco e a mineridade para o país afora, e depois estaremos no Palácio das Artes. Mas na sexta-feira, no fim da tarde, nós estaremos inaugurando a Ópera Aleijadinho com a Orquestra Sinfônica de Minas Gerais, o Coral Lírico de Minas Gerais, a Companhia de Dança de Minas Gerais. Suelen, primeira dama de Matheus Leme, o Anderson, que trouxe para nós a cavalhada. Vocês viram que beleza. A cavalhada significa a luta dos mouros e dos cristãos e os dragões da independência, desculpem, da inconfidência, que é a liberdade mesma, e cultura popular e essa cultura oficial em conjunção é o que gosto e é o que tem que ser, né, Cris? Gerais mais Minas. Nós temos uma cultura erudita muito central. Eu que sou da periferia, e digo isso, que eu sou de São Gotardo, Triângulo Mineiro, a vida inteira ressentida a cultura, às vezes a gente acha que a gente nem tem cultura. Mas essa inversão das Gerais mais Minas e essa união da cultura erudita com a cultura popular é objeto nosso. Agradecimentos a todas as prefeitas e prefeitos, a cavalhada de Matheus Leme, ao Elias Triginelli, presidente do Grupo AI, Bernard Martins, da Fundação Doimo, Sérgio, a equipe da Secult, em nome da Milena e do Igor Arce, meu subsecretário de Cultura, agradeço a todos os funcionários do sistema, Paulo Roberto, dos empregados e hospitalidade do turismo, instâncias de governança, Padre Adair, paróquia de Matheus Leme, Padre Anderson, da paróquia de São Bento de Itapecerica, que está representando Dom Gil, de Juiz de Fora, a banda da polícia de Minas Gerais. Enfim, é isso. Eu acho que já falei demais, né, governador? Já chega. Mas eu quero terminar com outro, só mais um minutinho, porque eu acho isso tão bonito, porque há uma história que depois vocês vão poder ver da exposição entre o hino da independência e o hino da República. E o hino da República nunca é dito, mas ele é muito bonito. Ele é de José Joaquim de Campos, Costa de Medeiros. Seja um palio de luz desdobrado sob a larga amplidão destes céus, este canto rebel que o passado vem remir dos mais torpes labéus. Seja um hino de glória que fale da esperança de um porvir, com visões de triunfo em Bali, que por ele tanto surgir. Liberdade, liberdade, abre as asas sobre nós. Das lutas na tempestade, dá que ouçamos tua voz. E continua. Somos todos iguais. Se é mister que de peitos valentes haja sangue em nosso pendão, sangue vivo do herói Tiradentes batizou este audaz pavilhão. Mensageiros de paz, paz queremos. E de amor, nossa força e poder. É de amor, nossa força e poder. Mas da guerra nos transes supremos, eis de ver-nos lutar. Liberdade, liberdade, abre as asas sobre nós. Das lutas na tempestade, da que ouçamos sempre, sempre tua voz. Obrigado. Senhoras e senhores, faremos agora a entrega de um exemplar do livro Minas Gerais em 3 séculos de História, uma obra aguardada por todos os mineiros e amantes de Minas Gerais, que traz textos inéditos
e informações históricas e atrativas de Minas Gerais. Hoje é o lançamento do exemplar e esta obra de referência será distribuída para todas as bibliotecas de Minas Gerais. Para receber o livro Minas Gerais em 3 séculos de História, convidamos Romeu Zema, governador de Minas Gerais, para proceder à entrega do livro ao governador. Convidamos a superintendente de comunicação da Copasa, Ana Luísa Faria, neste ato, representando o presidente da Copasa. Senhoras e senhores, com a palavra, o governador de Minas Gerais, Romeu Zema. Boa noite, senhoras, boa noite, senhores. Em nome do nosso querido secretário Leônidas, eu cumprimento aqui todas as demais autoridades já citadas, representantes do Poder Executivo, Legislativo, Judiciário, das Forças de Segurança, prefeitos e também os representantes da cultura. Bom, hoje é um dia diferente, estamos aqui fazendo um anúncio marcante. Agora há pouco tive o prazer de receber aqui as partituras originais do nosso hino nacional. E, para mim, esse ano de 2022 é um ano que tem um simbolismo muito grande. Eu tive a oportunidade, há 50 anos atrás, em 1972, quando eu cursava o primeiro ano do ensino fundamental na Escola Estadual Delfim Moreira, em Araxá, de representar a escola no desfile que marcava o Sesc Centenário da Independência do Brasil. E desfilei, tenho uma foto com uma bicicleta daquelas bem pequenas, porque eu tinha 7 anos de idade, toda paramentada com bandeiras de Minas Gerais. Não era do Brasil, não, de Minas. Uma grande coincidência, né? E agora, nos 200 anos de independência do Brasil, com toda certeza eu estarei desfilando como governador desse mesmo estado que eu carreguei a bandeirinha 50 anos atrás. E fico muito satisfeito de nós estarmos aqui deixando de lado números e colocando simbolismo no lugar de números. Até hoje, todos nós conhecemos essa estrada como a BR-040. Se Deus quiser, secretário Leônidas, em pouco tempo, todos vão conhecê-la como Via Liberdade. Eu, que moro no Triângulo Mineiro, estudei em São Paulo, sempre fiz aquele trajeto, Araxá-São Paulo. E, na maioria das vezes, passava por Uberaba e pegava a via Ianguera, que depois, mais próxima de São Paulo, se via Bandeirantes. E, se você quiser ir até o litoral, se transforma em via Imigrantes. E por que não termos aqui em Minas Gerais a via Aleijadinho, a via Tiradentes, a via JK? Tenho certeza que elas vão soar muito melhor do que meros números. Então, a nossa 040 já tem. E outras, com toda certeza, virão com o tempo. E quando falo em rodovia, pelo menos no meu caso, que viajei muito,
para aqueles que não conhecem meu histórico profissional, eu fiquei mais de 35 anos viajando por Minas Gerais. Eu tenho certeza, é pouco provável que algum governador que me antecedeu conheça esse estado tão bem quanto eu, porque eu rodei mais de 2 milhões de quilômetros profissionalmente, abrindo lojas. Quando alguém fala cidade tal, na minha cabeça acende uma luzinha, porque praticamente boa parte do mapa de Minas, por ter trabalhado dessa maneira, acende na minha cabeça. E tenho uma conexão muito grande com algumas estradas, tanto aqui no Brasil quanto fora. Eu me lembro muito bem que em 94, eu tinha casado há pouco tempo, casei em 90, eu fiz uma viagem marcante, fui para os Estados Unidos, aluguei um carro em Miami e fui de carro até Boston. Não sei se é 3 mil, 4 mil quilômetros, eu sei que é muita coisa. E parece que não faz sentido, né? Eu que viajava tanto, saio de férias e alugo um carro para poder viajar mais ainda. Mas foi uma viagem marcante, porque eu fiz com a minha ex-esposa, uma viagem de 20, 25 dias que durou, e passei, secretário Leônidas, em todas aquelas cidades históricas ali, da Virgínia, da Carolina, Filadélfia, onde ocorreu a parte da independência dos Estados Unidos, que também foi em Boston, a Guerra Civil Americana. E me lembro muito bem, é a Interstate 95, essa rodovia que eu andei a maior parte do tempo lá. Então, passou a fazer parte da minha vida, essa rodovia. E tenho também, né, a 262, nossa aqui, muito mais esse trecho oeste que liga aqui Belo Horizonte a Araxá, que também foi uma das estradas que eu mais frequentei. Mas tive também um episódio triste na 262. Há uns 10 anos atrás, resolvi fazer uma viagem meio que de aventura. Saí de Araxá com destino final a Machu Picchu. E tinha de ir pela 262, seguir até Uberaba, até Iturama, depois Campo Grande, depois Corumbá, já na divisa com a Bolívia. Até aí tudo bem. Mas no dia que eu entrei na Bolívia, já chegando em Santa Cruz de La Sierra, fui parado por uma blitz do exército lá na Bolívia e vi que ficaram muito interessados no carro. Eram a Hilux, essas perua SW4. E o general que estava lá no comando dessa guarnição falou lá, deu para entender que ele queria aquele carro para ele. E inventaram lá alguma coisa e eu fui considerado contrabandista de carro na Bolívia. E tomaram o meu carro lá. Fiquei lá mais uma semana contratando advogado para resolver. Final da novela, perdi o carro, paguei advogado e não consegui nada. Fui no consulado do Brasil, lá em Santa Cruz de La Sierra. Então, quando se fala BR-262 indo sentido Bolívia, na minha cabeça já tem alguma coisa que não ficou legal. Tive de voltar de avião para o Brasil. Mas as estradas têm esse simbolismo nas nossas vidas, principalmente para aqueles que usam mais. E sempre procurei ir de carro, porque você, quando vai de avião, você acaba não vendo nada. Você fica totalmente alheio ao que realmente é o mundo real. Você vê aquilo como no Google Maps só, né? Como uma imagem de satélite. Então, as estradas fazem parte e nós estamos fazendo uma mudança muito importante em Minas Gerais, que é essa de nomearmos a Via da Liberdade. E aconteceu comigo, para encerrar aqui, mais uma história na Via da Liberdade. Minas mudou muito desde a época em que eu viajava, no final dos anos 80, início dos anos 90. Nem se compara hoje o que nós temos com relação à alimentação nas rodovias,
a hotéis na cidade. E aconteceu comigo, num hotel, numa cidade às margens da 040, que é bom eu não comentar, porque senão depois vão falar que eu estou desmerecendo a cidade. Sei que isso hoje não aconteceria de jeito nenhum. Mas eu hospedei num hotel muito simples, até era um hotel limpinho, etc. Já era, vamos dizer, ótimo se você conseguia isso. E na hora que eu fui tomar banho, eu percebi que não tinha toalha no quarto do hotel. E liguei na recepção e falei, ó, por favor, me mande uma toalha. Aí passou um minuto, chegou lá um rapazinho com um lençol. E eu falei, ó, eu pedi foi uma toalha. Aí ele me falou, ó, as nossas toalhas acabaram, o senhor enxuga com lençol, né? E eu tive essa oportunidade. E realmente não fez tanta diferença, não. O lençol é até mais macio, né? Só fica meio desorganizado só. Muito obrigado. Senhoras e senhores, registramos e agradecemos a presença de Maria Elvira de Sales Ferreira, presidente do Conselho de Turismo da ACEMINAS, Associação Comercial e Empresarial de Minas Gerais. Vamos ouvir o hino nacional brasileiro, que será executado pela Banda de Música da Polícia Militar de Minas Gerais, com a participação da soprano Carmen Célia Gomes, do coral Cidade dos Profetas, Cidade de Congonhas. Ouviram do Ipiranga as margens plácidas de um povo heróico, brado retumbante, e o sol da liberdade em raios fúlgidos brilhou no céu da pátria nesse instante. Se o penhor desta igualdade conseguimos conquistar com braço forte, em teu seio a liberdade desafia o nosso peito à própria morte. Ó pátria amada, idolatrada, salve, salve! Brasil, um sonho intenso, um raio vívido de amor e de esperança, a terra desce. Sem teu formoso céu risonho e límpido, a imagem do cruzeiro resplandece. Gigante pela própria natureza, és belo, és forte, impávido colosso. Se o teu morada, entre outras mil, és tu, Brasil, ó pátria amada. Dos filhos deste solo és mãe gentil, pátria amada, Brasil. Deitado eternamente em berço esplêndido, ao som do mar e à luz do céu profundo, fulguras, ó Brasil, florão da América, iluminado ao sol do novo mundo. Do que a terra mais garrida tem dos campos, tem mais flores, nossos bosques têm mais vida, nossa vida em teu seio, mais amores. Ó pátria amada, idolatrada, salve, salve! Brasil de amor eterno, seja símbolo o lábaro que ostentas estrelado. E diga o verde louro desta flâmula, paz no futuro e glória no passado.
mas se ergues da justiça, clava forte. Verás que um filho teu não foge à luta, nem teme quem te adora a própria morte. Terra adorada, entre outras mil és tu, Brasil, a pátria amada. Dos filhos deste solo és mãe gentil, pátria amada, Brasil. Nosso agradecimento à soprano Carmen Célia Gomes e aos integrantes da Banda de Música da Polícia Militar de Minas Gerais pela participação. Senhoras e senhores, antes de encerrarmos a nossa cerimônia, informamos que o governador visitará a feira, que contém diversos produtos que serão comercializados no Circuito Cultural da Via Liberdade, além de produtos do Cerrado e da Canastra. Gentileza permanecerem em seus lugares até a saída do governador. Senhoras e senhores, o governo de Minas Gerais agradece as ilustres presenças. Está encerrada a nossa cerimônia. Tenham uma excelente noite. Minas Gerais, governo diferente, estado eficiente. Thank you.